Secret Story: O Reencontro é a nova aposta da TV. Assumiu a condução de Secret Story 7, depois deste ter sido apresentado, durante 5 edições, por Teresa Guilherme. Envolto logo em polêmicas, já que o apresentador sempre se mostrou discordante com o programa, revelando mesmo publicamente. No entanto, aos 63 anos, Manuel Luiz Goucha mostra-se pronto para uma nova edição, que deverá estrear em junho. A TV decidiu apostar em Secret Story: O Reencontro, Casa dos Segredos: O Reencontro. Segundo a pura TV Guia, o formato será baseado nas edições do Desafio Final já feitas. A mecânica consiste em juntar concorrentes desta casa com as de edições diferentes e formar um grupo explosivo, com os ingredientes necessários para serões de boas audiências. A TV Guia adianta, ainda, alguns nomes que a TV já contactou para integrarem o programa. Joana Diniz, do Secret Story 4, faz parte deste lote de jogadores. Para além de Joana, também o casal Cláudio Alegre e Cristiana também estão no elenco dos convocados. Outro dos reforços será Cláudio Coelho, o ex-namorado de Katia Aveiro. Uma fonte próxima à revista da Cofina realça, ainda, que é Manuel Luiz Goucha que escolhe os concorrentes para o programa. Entra quem ele quer e quem ele acha que se adequa ao jogo, explica a fonte. Enervou-se em direto. Na gala do passado domingo, Manuel Luiz Goucha enervou-se com uma senhora que estava no público. O apresentador, ao anunciar que Rui seria expulso, um apoiante do barbeiro gritou: "Manipulação!" Goucha respondeu logo: "Minha senhora, isto está tudo auditado e nunca se sabe quem vai ganhar. Não há manipulação nenhuma nos resultados e sou eu quem vos garante isso." No entanto, a senhora não se calou e, já ao entrar em intervalo, o apresentador largou: "Ó, minha senhora, tenha juízo." A espectadora acabou por abandonar o estúdio e o apresentador ganhou uma camada de nervos.